também a quarta edição deste Cantar Portugal Solidário e agradecer aquilo que trouxestes para o Banco Alimentar contra a Fome, senhora, para ajudar também solidariamente aqueles que mais precisam, ajudando outra expressão à vossa presença aqui esta noite, não apenas como espectadores, mas também como actantes, como atuantes, como atores, como alguém que agiu, fez alguma coisa, não apenas sentou, ouviu e aplaudiu. Muito obrigado. Ficam então com a Balada de Outono, dirigida pelo maestro Hélder Magalhães. Oh,